Olá pessoal, vamos estar agora demonstrando passo a passo de como remontar a pistola de tag, tá? A manual, tá bom? Aqui eu desmontei ela toda, tá bom? Aqui estão as peças, os conjuntos a serem montados aqui nesse sistema aqui, tá bom? Então aqui temos o gatilho, tá? Temos a mola com esse conjunto aqui, temos esse conjuntinho aqui com a mola, tá? Temos aqui a catraca com a molinha também. Temos a ejetora, essa aqui é uma fine, mas serve tanto para fast também, o mesmo sistema de montagem, tá bom? Juntamente com este condutor, essa guia aqui com o pino trava, tá bom? E aqui temos a alça para depois nós estar demonstrando também. Primeira peça então. Vamos pôr essa molinha aqui na posição, ó, bem simples, ela vai ficar dessa forma, tá? Aí, nessa posição aqui, aí nós vamos colocar aqui, nessa posição. Segunda peça. Nessa posição. Terceira peça, a catraca, tá? A catraca com a molinha, tá? Tem que ter essa molinha aqui dentro para que ela funcione, tá bom? Ó, só encaixá-la aqui dentro. E ela vai nessa posição aqui em cima, tá? Aqui dentro e encaixada aqui. A melhor forma é largar ali e aí com o auxílio da pinça coloca nessa posição. Podemos pôr o gatilho agora, tá? Esse aqui também temos que fazer a montagem antes de pôr aqui no casco, tá certo? Ó, mola com essa parte aqui dentro, tá? Você vai fazer uma pressão lá. Eu sempre uso aqui o auxílio da pinça ou com uma chave de fenda, pode ser, tá bom? Melhorar o processo, aquele mesmo sistema de quando a gente vai trocar alguma peça, tá? Faz uma pressão aqui, vem com a mola, ó, fizemos o encaixe, a mola tá certa, está certo aqui dentro do casco, tá? Ela vai fazer este movimento, tá? Próximo passo, a gente vai pôr a ejetora, sempre com o ganchinho para cima, tá? Segura um pouquinho pressionado, não solta, para não escapar todo o sistema de novo. Levanta aqui um pouquinho, põe na posição, mais ou menos, e aí encaixa o pino trava aqui, tá? Ó, encaixou, você vai fazer uma leve pressão para ele cair dentro aqui da canaleta, tá bom? O importante também, se conseguir, é pôr um pouquinho de graxa aqui, tá? Para melhorar o funcionamento, tá bom? Então, automaticamente, tá tudo certo, tá tudo na posição. Antes de pôr a capa, faz um movimento, tá? Faz aquele movimento. Ó.
Ó, e lá ele tá funcionando bem, ó. Tá tudo certinho. Esse movimento tem que fazer. Catraca, com a injetora e com o gatilho, tá? É esse sistema que ela vai fazer, ó. Tá? Funcionou, tá tudo certinho, tá tudo na canaleta, tudo certinho. Aí você vem com a capa, com o casco, a parte de cima, né? E encaixou. Faz o movimento também antes de fechar, tá? De apertar os parafusos, aliás. Apertou os parafusos, tá tudo certo.